Então, ali no capítulo 24, no versículo 3 ainda, os discípulos se acercaram no Monte das Oliveiras a, a Jesus e perguntaram a ele: Que sinal haverá da tua vinda e da consumação do século? Então, Jesus começou a falar no versículo 6: E certamente ouvireis falar de guerras e rumores de guerras. Vede, não vos assusteis. Irmãos, é isso, é importante. Não nos assustemos, porque nós sabemos as coisas que vão vir. E talvez o povo não saiba, as pessoas não saibam. Mas nós conhecemos a Bíblia, nós sabemos que essas coisas terão de vir. Se não é na nossa geração, vai vir nas gerações futuras, vindouras. Mas nós, nós oramos assim, nós que pedimos para o Senhor que seja na nossa geração, porque nós queremos ser arrebatados vivos para encontrar-nos com o Senhor. Né, uh, lá nos ares, ou, ou melhor, como vencedores, como o filho varão ser arrebatado até o trono de Deus. Portanto, não fiquem assustados, essas coisas vão acontecer, mas nós estamos fortalecidos. Deus está cuidando, principalmente, está cuidando dos seus escolhidos. Por isso eu venho insistindo, irmãos nessas últimas, re, re, últimas mensagens, seja você também um escolhido, não basta apenas ser um cristão, não basta apenas ser aquele que confessou o nome de Jesus, invocou o nome de Jesus e foi salvo né? teve seus pecados perdoados e nós tiveram seus pecados perdoados, mas nós precisamos avançar mais um passo, nós precisamos consagrar nossa vida para o Senhor, nós precisamos, como os doze apóstolos deixaram tudo para seguir o Senhor. E seguir o Senhor significa o que próprio Jesus disse em Mateus 16, versículo 24: Se alguém quer me seguir, isto é, se alguém quer vir após mim, né, tem que o quê? Tem que negue-se a si mesmo. Tome a sua cruz e siga-me, né? e não amar a vida da alma, vem em seguida, e encontrará a salvação da sua alma. Portanto, nós estamos convocando você também para ser um desses, desses escolhidos. Sendo um desses escolhidos, quando vier. Quando vierem essas coisas do final dos tempos, nós não precisamos nos assustar, Deus vai guardar-nos, Deus vai nos usar ainda como instrumentos para que tudo isso seja a favor do seu reino que virá. E nós queremos participar dos mil anos reinando juntamente com Cristo. Então, não vos assusteis, né? É... Porque é necessário assim acontecer, mas ainda não é o fim. Ainda não é o fim. Porque se levantará nação contra nação, reino contra reino. Em Lucas 21 fala, né, virá epidemias nesse momento. Epidemias é o que está acontecendo, certo? E haverá fomes e terremotos em vários lugares. Porém, tudo isso é o princípio, das dores, é o princípio, é o começo do fim, é o que eu disse. Daí para frente, então sereis atribulados e vos matarão, sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Nesse tempo, muitos vão de se escandalizar, trair, odiar uns aos outros, né? levantar-se muitos falsos profetas, enganarão a muitos, e por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. Aquele, porém, que perseverar até o fim, será salvo. Perseverança é muito importante para os escolhidos. Eu vou falar nessa mensagem mais mais para frente. E será pregado este evangelho do reino por todo o mundo para testemunho a todas as nações. E então virá o fim. Então nós, a igreja, que prega os escolhidos, que pregam o evangelho do reino, é que ditam as regras do ritmo da, do, da vinda do final dos tempos. Aí, no versículo 15, diz, Quando, pois, vides o abominável da desolação de que falou o profeta Daniel no lugar santo, quem lê entenda. Esse abominável, a palavra abominável aqui, é, é quase que sinônimo, né, no livro de Deuteronômio 29, 17, fala, é praticamente sinônimo de ídolo, de ídolo, né? De alguém, né? Querendo ser idolatrado no lugar de Deus. E no por quê? Porque será colocado a imagem da besta. Isso está em Apocalipse 13, versículos 14 e 15, segunda 2 Tessalonicenses 2,4. Se você quiser olhar, bom, se quiser, vamos lá. Apocalipse 13. Abra sua Bíblia. Versículo 14 que diz assim: Seduz os que habitam sobre a terra por causa dos sinais que lhe foi dado executar diante da besta, dizendo aos que habitam sobre a terra que façam uma imagem à besta, aquela que ferida a espada, sobreviveu. Então, a, uma a, a besta. Essa primeira besta que está falando é o falso profeta. Ele falará por anticristo, que é a besta que morreu e sobreviveu, né? e que, que foi ferido, a besta que foi ferida e sobreviveu. E lhe foi dado comunicar fôlego a imagem da besta do anticristo, para que não só a imagem falasse, ainda, como ainda fizesse morrer, quantos não adorassem a imagem da besta. Então, o, o, quando Jesus falou no versículo 15, o abominável da, deso, da, da desolação é exatamente quando colocarem a imagem dessa besta que ainda vai falar. E quem não, quem o adorar terá então a marca da besta para poder sobreviver durante a grande tribulação. Versículo 16. Então, os que estiverem na Judeia fujam para os montes, e eu vou. Não vou ler muito daqui para frente, porque do versículo 15 até o versículo 31, ele se refere mais aos judeus. Vocês sabem que no final dos tempos, né, a, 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 os judeus serão grandemente perseguidos, porque hoje já se levanta um antissemitismo né, eh, entre as nações e naquele dia isso vai se, ser muito mais forte e as nações irão. Né, perseguir, irão uh, lutar contra Israel. Né? Então, E aqui é interessante, eu, eu quero ler para vocês o versículo 22. N não tivessem aqueles dias sido abreviados, ninguém seria salvo, mas por causa dos escolhidos, tais dias serão abreviados. Esses escolhidos referem-se ao remanescente de Israel. Que foram escolhidos pelo Senhor, eleitos pelo Senhor. Se você não não sabe do que eu estou falando, vamos ler Romanos 9. Porque o livro de Romanos, capítulos 9 até 11, Paulo faz um, um parênteses que fala sobre os eleitos de Israel. Ele estava preocupado com a eleição. Né? E no capítulo 9, versículo 27, ele fala assim: Mas, opa. Onde está? Eu peguei, abri errado aqui. Vamos lá. 9, 9, 27. Mas relativamente a Israel, dele clama Isaías: ainda que o número dos filhos de Israel seja como areia do mar, o remanescente é que será salvo. Porque o Senhor cumprirá a sua palavra sobre a terra cabalmente. E em breve. Então, ainda que haja muitos judeus, mas é o, é o remanescente que, irás, que será salvo. É o remanescente que confera, confessará Jesus como Cristo. Então, são os escolhidos, por causa desses escolhidos que Deus abreviará os dias da tribulação. E também no capítulo 11 de Romanos, versículo 5, também diz, assim Pois também agora, no tempo de hoje, sobrevive um remanescente segundo a eleição da graça. Portanto, irmãos, queridos irmãos, se você não for um desses judeus que será salvo só no final dos tempos, fazendo parte do remanescente, você hoje na igreja, você pode ser um desses eleitos, escolhidos. No, na, na parábola. Né, dos trabalhadores para vinha, né, ali diz que no capítulo 20 de Mateus, muitos são chamados, mas poucos os escolhidos. E também na parábola do capítulo 22 de Mateus, onde o rei viu alguém que não estava de veste nupcial, no final também daquela parábola, Jesus também disse... Muitos são chamados, mas poucos os escolhidos. Muitos são os chamados, aqueles que receberam a salvação, eles são chamados para a salvação eterna. Eles não se perderão mais em termos de salvação eterna. Porém, o Senhor precisa hoje dos escolhidos. Os que são escolhidos, são escolhidos para dar fruto, para. Ajudar, para cooperar com Deus no seu na sua vontade hoje aqui na terra. Portanto, seja você também um desses escolhidos. E no versículo 31 também: e ele enviará os seus anjos com grande clangor de trombeta, os quais reunirão os seus escolhidos dos quatro ventos de uma a outra extremidade dos céus. Então, ele reunirá os seus escolhidos dentre os judeus. Portanto, os escolhidos têm um lugar especial em Deus. Seja você um desses escolhidos também, principalmente no final dos tempos, Deus vai cuidar dos seus escolhidos, porque esses escolhidos levam a cabo a vontade de Deus. Muito bem.